galerinha do canal, hoje eu tô aqui pra gravar. A gente vai fazendo um fogo de artifício. E agora são 11h30 e já começa meia-noite. Mas galerinha, eu tô pensando em uma coisa. Mas se a gente ficar feliz, o 11 passar, ainda vai ter o 12 inteiro, né? Ah, eu quero que comece os fogos de artifício. E deixa o seu like, aperta o sininho de notificações. E se não é inscrito, se inscreve. Galerinha, o celular dela tá carregando. Mas no canal dela, acredita, vai ter vídeo disso. Mas ela vai fazer quando o fogo estiver bem pertinho, né? Tá carregando. Um carregador. Que bom que o Dante tá carregando também. Tá, é? Olha aqui essa luz. Gente. Que é? Qual cores vocês acham que vai vir de bombas? Eu acho que vai vir várias cores. Mas eu tô achando mesmo que vai vir a laranja. Eu também. Nossa. Preto. Karma, o amarelo eu encostei. Amarelo. Eu encostei no amarelo. Mas galerinha. Quem torce pro Flamengo, levanta a mão. Quem torce pro Flamengo, levanta a mão. Galerinha, eu tô perdendo tudo. Eu vou ficar gravando. Vou ficar. Gente, quem torce pro Flamengo, coloca nos comentários. Nos comentários. Oi, gente. Gravei eu aqui. Oi, gente. E agora qualquer pessoa que passa, a gente vai dizer: quem torce pro Flamengo, levanta a mão. Se a pessoa levantar, a gente fala. Que horas são? São 11h34. Tá bem pertinho. Quem vai ser pro Flamengo, levanta o dedão. Bom dia. Levanta o dedão, gente. Daí a gente vai falar e ver assim, ó. Quem torce pro Flamengo, levanta a mão. Se a pessoa levantar... Aff, Maria. Gente, vai começar. Vocês viram esse brilho? Via. Todo mundo viu dessa vez. Tá tocando a música do Zapelip. Aposta tudo em mim. Investei. Deixa eu ver. Todo mundo viu. Você viu, tia? Piscou a laranja. Meu Deus, tá começando, gente. 11h36. No vídeo. Quem torce pro Flamengo, levanta a mão. Quem torce pro Flamengo, solta uma bomba. Quem torce pro Flamengo, levanta o dedão. Beleza, vou levantar. Levantei o dedão. Levantei também. Opa, canastra. Não, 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 não
tô sentindo que vai demorar muito. Opa, cara, está. Quem torce pro Flamengo, levanta a mão. Quem torce pro Flamengo, levanta a mão. Ouvam, ouçam. Quem torce pro Flamengo, levanta a mão. Quem torce pro Flamengo, levanta a mão. Vamos passar mais gente. Pera, deixa eles chegarem mais bem. Flamengo. Mari, me dá um pouco d'água. Deixa eu gravar você. Uhum. Bebendo. Água, água, água. Vamos lá até a festa. Apagou a luz. Acendeu a luz. Foi pro meio, ficou claro. Foi pra cima, ficou demais. Que horas são? Ele tá me olhando. Que horas são? Tá perguntando. E as bombas estão dizendo que horas que eu vou me estourar. Agora, quem torce pro Flamengo, joga uma bomba. 11h41. Nessa hora, joga uma bomba agora. Tá gravando. Opa, cana está. Opa, cana está. Olha, gente, os pisca-pisca. Ui, que lindo. Que lindo. Gente, será que é o pisca-pisca só que pessoa mente? Meu. 18 minutos. Será que tem bombas pra lá? E será que tem bombas nesse menino feio aqui? Já Será? Será que sim? Será que não? Bora ver. Aqui daí tem uma lanterna. Tá bom. Oi, gente. Yu, segura aqui. É que eu vou fazer aquele negócio lá que a gente tava fazendo. São 11h43, né? Vai com tudo, mana. 1, 2, 3 e... Tá vendo? Onde é o seu celular? Faltam bem poucos minutos. 9, eu acho. Deu colorido. Mãe, quantos minutos? Quantos minutos? 9. Eu tenho que pegar o celular.
anos. Daí depois que dá... Vocês passaram lá no passado, né? Sim, daí dá muita, muita bomba. Até voou champanhe na minha roupa. Aham, e ele jogava champanhe pro alto. Essas bombinhas aí não tá tão de aparecer, mas daqui a pouco... Policial. Tranquilo. Acredito que é meu policial bem chique, tá gente na mão. Achei que só por causa de um tablet. Mas é o mais colorido. Estou soltando tanta bomba pra lá e pra cá. Então, pra todos os lados, né? Lá, tia, muito colorido, laranja! Nossa senhora! Tia, vem aqui, a senhora. A senhora viu, né? Tá? Na outra, mais bomba colorida. Ai, meu Deus, ele é meu. Isso é meu. Quantos minutos, tia? 6. Vai dar uma explosão, gente. Ai! Eu gosto só dos coloridos. Eu também. Vocês viram o vulto que deu lá? Eu vi. Eu pego um pouquinho lá. Parece. Fica... Oh, lá! Lá, ó. Eu tenho que ficar olhando pra lá. Lá, ó, vai dar um lá. Atrás dessa árvore. Árvore bonita, aliás. Lá, vai dar uma lá, vai dar uma lá. Vai lá. Olha isso! Ali, eu também.
Deus! Como assim? Se ele já sentiu um bom frio com fogo? Meu Deus, tá dando muitas! Olha lá! Lá, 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 vai dar um estourão lá! 2 minutos. Olha! Meu
acabou. Uhum, deve estar acabando. Não tenho tanta certeza que isso acabou. Meia-noite e 5 já. Meia-noite e 5. Vamos em... Nossa, galerinha. Acabou. Só dá mais 10 minutos no vídeo. Tchau, vó, benção. Feliz ano novo pra vocês. Tchau, Ju. Feliz ano novo. Pra você também. Vai, você vai lá fechar? Vou. Viu? Você não ia dar bomba. Larga essa coberta aí e fica restando no chão. Suja tudo. Eva. Ó, galerinha, tamo no escuro. Tá fechado. Acende a luz. Galerinha, o vídeo vai acabar sozinho. É de 25 minutos. Mas tudo que vocês pediam já tava aí. Gravar as bombas. Tchau. Tchau. Não precisa ter medo. Parece bombas de verdade. É bomba de verdade. Não precisa ter medo.